tá na dúvida, não sabe o que levar pra sua primeira feira? Então assista aí esse filmezinho. Depois eu explico mais. Pessoal, gravei essa feirinha para mostrar para vocês como é que é a organização, que muita gente quer fazer feira e não sabe o que levar. Então você tem que levar, logo de cara, um pano para você colocar em cima, tá? Você tem que saber qual é o tamanho da barraca que você vai trabalhar, para você saber o tamanho do tecido que você vai botar em cima, qual é a cor, normalmente são todos iguais. Essa feirinha aí, ela custa R$30, é feita num domingo. É a prefeitura que faz essa feirinha. Muita gente utiliza cabides, esses cabides comuns que você tem em casa, aqueles cabides de saia com aqueles prendedorezinhos, né? Que o cabide já vem com aqueles prendedorezinhos. Usa aqueles S de plástico para poder pendurar bolsas. Usa aramado para você também prender com aqueles pregadorzinhos de roupa que você compra de plástico, para você prender ele naqueles aramados ou nos extensores. Muita gente usa banner, ou a pessoa coloca na frente da barraca, ou coloca penduradinho na barraca com o nome da sua logomarca, ou também faz banner com escrito aceitar os cartões de crédito, também as pessoas fazem. Você tem que saber qual é a cor. Muita gente coloca, tipo essas meninas aí, elas vendem doce. Então elas colocaram uma coisa assim bem chamativa para atrair o pessoal. Na realidade não seria permitido, porque a padronagem da feira é branca. Mas o organizador permitiu. Se o organizador permitiu, não tem o que você falar sobre isso. Não deixe de levar trocado, dinheiro trocado, porque as pessoas pagam em dinheiro, você tem que ter troco. Se você tiver cartão de crédito, uma tesoura, uma fita para você amarrar quando você embrulhar o produto para cliente levar, sacolas para você poder botar o material que você acabou de vender, ok? E eu tenho também essas fotos aí, ó, tá? A pessoa só expôs em cima e no extensor ela pendurou junto com aqueles pregadorzinhos que eu falei. Aí a pessoa só usou cabide para expor porque é só roupa, então não tem grandes problemas. Aí a pessoa já usou um monte de coisa, você pode ver aí, usou arara, usou na frente um banner, usou aqueles cabides em S. Aqui a pessoa só usou cabide, porque é só roupa e a bancada dela, não usou muita coisa. Aqui ela também só usou a bancada, tá vendo? Organizou tudo direitinho, sem poluir muito o visual. Bem, pessoal, já viram o vídeo, né? Então é isso aí. Agora eu vou explicar em detalhes cada coisa que você escutou eu falar aí nesse vídeo, mais outras coisas, tá? Primeiro, você ouviu a palavra extensor. O que que é? Gente, extensor é aquele elástico, ó. Tá vendo? O elástico que tem um gancho em cada ponta, ó. Tá? E tem também o extensor que ele já vem com pregadores, ó. Custa na faixa de R$4,50 a R$6. Nada muito que extrapole não, tá? Outra coisa que você tem que ter, gente, pregador de roupa. Cláudia, pregador de roupa. Gente, isso aqui é uma mão na roda pra gente. Porque isso aqui, junto com isso aqui, ó, um cabide, é tudo. É tudo, gente. Ó, você pode expor vários tipos de materiais aqui, várias coisas, tá? Que você vai pendurar na sua barraca e vai prender, tá? Então, muito útil isso. Sacola, gente. Gente, não usa aquela sacola de plástico, que é aquele plástico molenga, sabe qual é? Aquilo ali enfeia qualquer coisa, tá? Tem essas linhas aqui, ó, que são leitosas, ó. Tem vários tamanhos. Então, você pode usar essas linhas aqui, porque não encarece tanto produto não, tá? Fica num preço realmente razoável. Toalha, gente, você tem que levar uma toalha para você botar na bancada. Gente, não leva uma toalha pequena. Leva uma toalha de no mínimo 1,5 m por 1,5 m, porque se você não sabe qual é o tamanho da toalha, é melhor você pecar porque ela é maior do que você pecar porque ela não deu, tá? Se puder, você pergunta ao administrador da feira. Se não, leva uma de 1,5 m a 2 m, tá? Para você não passar. E a cor branca? Não sabe qual é a cor? Leva branca,
tá? Agora, você sabe qual é a cor, leva na cor da padronagem, tá? Tem muita gente que usa, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é o que a gente chama de aramado, tá? Muita gente leva um ou dois para colocar na lateral das barracas, tá? Ou atrás, fazendo um bico assim, ó, tá? Para poder expor ali atrás. Muito útil. É, fora isso, também tem aqueles cabideiros, gente, de pé. Mas isso você tem que perguntar para o administrador se você tem espaço, porque aquilo ali ocupa um espaço grande, tá? Sem incomodar a outra pessoa, tá bom? Se puder, ótimo, tá? Gente, água. Leva uma garrafa de água, gente, porque olha, ninguém merece ficar com sede. Na noite anterior, bota água na geladeira, no congelador, deixa congelar, no outro dia enrola em várias sacolinhas plásticas e leva. Porque economia é a alma do negócio, tá? Cadeira, gente, cadeira é necessário demais porque ninguém merece ficar em pé. Olha, a minha primeira feira eu fiquei em pé. Olha, doeu muito minhas pernas, tá? Por quê? Porque normalmente essas feiras municipais, elas são de 8 às 9, às 3, tá? Ou de 9 às 3 e meia, varia nesse horário, tá? Então, não tem como você ficar em pé ali. Se tiver alguém que alugue a cadeira, tudo bem, aluga a cadeira. Agora, se não tiver, leva uma cadeirinha, um banquinho, tem uns banquinhos pequenininhos, gente. Dá o jeito de vocês, mas não fiquem em pé, pelo amor de Deus, tá? Dinheiro. Gente, leva troco. Leva troco, porque você ficar dependendo dos outros, trocar seu dinheiro para você pagar o cliente é horrível, tá? E outra coisa, não pode ficar sem cartão. Você tem que ter uma maquininha de cartão, tá muito fácil. Entra na internet, pesquisa aí qual é o melhor preçozinho. Tem de 299 a R$ 800. Escolhe umazinha, você paga de 10 a 12 vezes. Tá? Mas não pode ter artesão, não pode ficar sem cartão de crédito, tá? Valor da feira, gente. Essa que eu fiz aí que vocês acabaram de ver, ela tá em torno de R$ 30, tá? Porque a gente paga para a pessoa que organiza. Porque quando a gente chega lá, a feira já está pronta, as barracas já está pronta. Você só vai colocar suas coisas e quando você for embora, você só vai tirar. Porque quem vai desmontar a feira é quem organizou. Então ele cobra para isso, tá? Aqui em Niterói varia de 30 a R$ 60, depende do local e da data, tá bom? Agora, a pergunta que vocês querem fazer: o que eu levo de material? Gente, querendo ou não, vocês que vão decidir a quantidade de material que vocês levam. Se vocês souberem com antecedência o tamanho da sua bancada, vocês podem fazer até uma simulação em casa. Não esqueça que você, além da bancada, tá? Você tem a lateral da bancada que você pode expor e a parte de cima que você também pode expor, tá? Então, você pode simular o que você vai levar. Agora, não leva tudo de uma coisa só. Você tem que ter variedade, você tem que diversificar seu produto, tá? Porque se você levar uma coisa, por exemplo, eu trabalho com almofada infantil, vou levar só a almofada do Batman, ou só do Batman e do Super-Homem. Gente, minha barraca vai ficar o ó do Borogodó, né? Então, o que eu faço? Eu mesclo com infantis ou almofadas de decorações. Aqui, ó. Tá vendo? Almofadas de decorações, eu levo também. E para diferenciar uma da outra, ó. Essa aqui é preta, essa aqui é colorida, tá? Se eu quiser levar mais, eu posso até levar. Só que eu não vou levá-las cheias. Eu vou levar só as capas, porque ocupam muito espaço, tá? Então, é isso. O material é você que tem que decidir o que você vai levar. Tá? Não polua muito o seu ambiente, porque muita coisa também a pessoa fica sem saber o que olhar, tá? Como diz artesanato? Artesanato é uma coisa colorida, despojada, entendeu? Então a beleza da sua barraca é que vai atrair o cliente, tá? Agora, coisas importantíssimas, gente. Não deixe nunca, nunca de ter etiqueta na sua mercadoria. Tá? Até concordo que tem alguns produtos que não dá para colar etiqueta, né? Mas até dá, né? Com um jeitinho dá. Por exemplo, a minha aqui, ó. Eu já fui achada na internet, gente, por essa etiqueta aqui, ó. A pessoa viu o nome, botou lá e me achou. É até a Melissa que faz trabalho comigo. Ela me achou pela etiqueta, tá? Cartão. Gente, vocês têm que ter o cartãozinho de vocês. O cartãozinho personalizado de vocês. Porque isso você dá para as pessoas. A pessoa não quer o seu material ali na hora, pô, não tem problema. Aqui, ó. Oh,
Ó, tá vendo? Ateliê Cláudia Velasco. Agora eu ainda tenho que fazer um novo cartão para colocar aqui embaixo o meu canal no YouTube. Tá vendo? Eu tenho o WhatsApp, tenho meu e-mail, tá? Tenho meu Face. Agora eu vou colocar, tenho que fazer um outro para colocar. Porque esse aqui, gente, vocês dão para as pessoas. A pessoa parou ali, olhou, não vai levar. Não, fica no meu cartãozinho, se você quiser alguma coisa, dá uma entradinha no site, dá uma olhadinha, entendeu? Para você divulgar um banner também. Você pode fazer um banner para sua barraca, que você pode colocar na frente da barraca, ou você pode pendurar o banner. Aí é tudo com você, tá? Gente, eu espero que eu tenha esclarecido pelo menos os pontos principais, tá? Algumas coisas no vídeo que eu falei, eu já expliquei aqui, dando demonstração para vocês. Não deixe de. Opa! É o dedinho lá de cá. Não deixe de visitar aí meus links em cima. Não deixe de se inscrever no meu canal, tá bom? Aqui embaixo. Eu sei que eu não tirei 100% das dúvidas, mas o que eu pude fazer pela minha experiência, eu tentei passar para vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá? Um beijo lindo no coração de todos vocês. Fui!